gente da internet. Ai, eu amo isso. Oi, gente, tudo bem com vocês? E antes de eu começar o vídeo, se inscreva aqui no canal para mais vídeos como esse, assim, de dicas e essas coisinhas assim. Me siga nas redes sociais e já vai deixando seu gostei, ok? Então eu vou explicar sobre o que é o vídeo. É sobre pincéis, né? Tá o nome aí. E aí eu vou ensinar a lavar os seus pincéis, gastando tipo muito pouco e tirando, sabe, esse sebo aqui dos pincéis. Não sei explicar, tipo, ó. Olha isso, olha este sebo. Que merda foi? Ó. Vocês estão vendo? Fica um sebo, uma coisa nojenta. E aí fica ruim. E a solução para os seus problemas, principalmente se seu pincel for de delineador ou alguma coisa assim, eu tenho a solução, minha amiga. O nome da solução disso é detergente. Sim, detergente neutro. Esse aqui é o neutro, mas você pode estar usando aquele outro também que é clear, que é tipo branco. Branco não, transparente, né, querido? Transparente. E esse aqui custou R$1,50, tipo, bem baratinho. Vocês nem vão usar tanto assim. Então bora lá, que isso daqui é dica de amiga e é infalível. Funciona muito, muito bem. Eu aprendi no meu curso de maquiagem, então obrigada, Fernanda. E isso aqui é incrível, gente. Eu amo isso aqui. Beijei o negócio. Mas enfim, vamos lá que eu vou explicar pra vocês como vocês vão lavar. E depois eu mostro antes e depois dos pincéis, ok? Então, gente, primeiro de tudo eu vou pegar o detergente. Vou mostrar aqui, detergente. E eu vou colocar nesse potinho aqui. Como eu não vou mostrar na pia e tal, que eu criei aqui. Vou botar nesse potinho e vou botar uma quantidade assim, razoável, que tá pro fundo do meu potinho. Então eu botei essa quantidade aqui que tá pouco no meu potinho. E agora eu vou colocar o dobro disso daqui de água. Então, vou colocar o dobro disso daqui de água e já volto para mostrar pra vocês como que eu vou limpar. Então, pera aí. Depois disso, eu botei aqui 2 vezes a mais de água. E aqui é água normal. Então, aqui eu peguei um pincel, aqui eu peguei uma toalhinha para limpar os pincéis e botar aqui em cima. Primeiro eu vou começar com o menos sujo, é tipo uma regrinha assim, o menos sujo. Os menos sujos são esses daqui. Então eu vou lavar. Primeiro eu vou pegar e não vou rodar muito aqui, eu só vou passar assim um pouquinho e vou limpar aqui na água. Vou pegar mais um pouquinho aqui e vou passar aqui. Vou mostrar pra vocês que ele fica limpinho. Ele fica muito, muito limpinho. Tipo, ele fica sem... Vou botar aqui pra perto. Ó, ele tava com as cerdas azuis e voltaram a ser branquinhas. Tá vendo? Essa dica é muito boa. Você gasta pouquinho, fora que fica bem higienizado o seu pincel. Agora eu vou de novo, só que eu vou com um pincel marrom. Eu rodo um pouquinho aqui na água com detergente e passo aqui na água normal. De novo, rodo um pouquinho aqui, passo na água normal. Ó, os pincéis ficam limpinhos, eles ficam branquinhos de novo. Igual eles estavam. Agora eu vou com esse aqui, que é tipo um pincel que eu usei pra base e tal, esse aqui língua de gato. Vou passar um pouquinho aqui, um pouquinho aqui. Eles não estão sujando a água ainda, porque eles não têm produto. Então, e o bom desse produto é que ele tira um pouco das coisas de como fica engordurado o pincel. Ele tira os anéis. Então, o próximo que eu vou usar
vai ser esse daqui que é de corretivo. Passa toda a gordura do pincel e o pincel ficou limpinho. Tipo, você não vê nem sombra da gordurazinha do corretivo. E ele tava duro de corretivo. O próximo vai ser esse, que é um outro limão de gato. Então assim, ele já sujou a água, não sei se vocês estão vendo. Ele ficou assim, ó, ele ficou limpinho, ó. Limpinho. Nem sombra da base, nenhuma sombra da base, ficou branquinho de novo. E por isso que eu gosto de detergente, eu prefiro ele do que o limpador de pincéis. E cara, melhor dica. E agora o último, que tá bem escuro de pó, de contorno. Eu vou passar ele aqui pra vocês verem, vai ficar bem escuro, que é o mais sujo. Eu sempre dou uma esfregadinha aqui nessa colinha, tá vendo assim, ó? Pra secar. Depois eu boto pra secar num copinho. Olha como ele ficou branquinho, gente. Ficou muito branquinho. Ficou super limpinho. E é isso, espero que vocês tenham gostado do tutorial. E todos os pincéis ficaram limpinhos. Então, gente, essa foi minha dica de usar o detergente para limpar os pincéis. Eu vou mostrar agora como os pincéis ficaram. Eles ficaram muito limpinhos, principalmente esses que tem esse negocinho aqui, ó. Branco. Esse aqui, cara, ele tava muito sujo, ele tava extremamente duro por causa de corretivo e agora tá molinho. Esse, cara, esse aqui, ó, ficou branquinho, ele tava muito sujo de base. É isso, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal para mais dicas e vídeos como esse. E deixe seu gostei aí, porque vai que a dica foi boa. E é isso, espero que tenham gostado do vídeo. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Ah, e não esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos. Beijo.